Olá, boa noite, sejam todos bem-vindos. Está no ar mais uma edição do JR23. Como é bom estar aqui mais uma noite junto com você, levando a informação nesse bate-papo informativo de todas as noites aqui na tela da TV que mostra você. Vamos lá para os destaques do programa de hoje. Você que nos dá o privilégio da sua audiência. A carreta da mamografia, através do programa Mulheres de Peito, já está atendendo. A partir de hoje, o atendimento começou hoje, na verdade. Em Franca, mas a carreta continua durante alguns dias. Nós vamos falar sobre isso. Afinal de contas, estamos ainda no mês de outubro, o mês que marca, né, também a campanha Outubro Rosa de combate e prevenção ao câncer de mama. Então, atenção, mulheres, não só de Franca, mas de toda a região, fiquem atentas. Vamos falar sobre outros assuntos também. Esse aí você já está vendo na tela, né? O Enem, nós teremos aí, é claro, também as provas do Enem. Já acontecendo no começo do mês agora de novembro, e tem dicas importantes para os jovens que estão também sempre nos acompanhando aqui no programa. Vamos falar de outros assuntos do mundo da bola, e amanhã tem clássico, hein? É o Choque Rei pelo Campeonato Brasileiro. São Paulo e Palmeiras voltam a se enfrentar pelo Campeonato Brasileiro, agora vivendo ali, digamos, momento diferente. O São Paulo mais tranquilo, o Palmeiras ainda pressionado, mas clássico é clássico. Tem rodada importante do Brasileirão e você fica sabendo também os detalhes aqui no JR23. Tudo isso e muito mais logo depois do nosso intervalo. A nossa primeira paradinha é rapidinha, tem que tomar uma aguinha e você já fica com a gente aqui na tela da TV que mostra você por dentro de tudo que acontece não só na nossa região, mas também no Brasil e no mundo. Até já! Sabemos que só com o respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Estamos de volta e o mês de outubro é o mês onde nós temos aí diversas campanhas do Outubro Rosa de prevenção, de orientação em relação ao câncer de mama. Franca está recebendo desde hoje um importante serviço que vem em parceria com o governo do estado de São Paulo. Já coloca as imagens na tela desde hoje, então, os atendimentos da carreta da mamografia, que tem como objetivo incentivar mulheres a realizarem o exame da mamografia gratuitamente para diagnóstico e tratamento precoce do câncer de mama. A ação é uma iniciativa da Secretaria de Saúde com o governo do estado de São Paulo, que desenvolveu o programa Mulheres de Peito. Os atendimentos começaram hoje e vão até o dia 4 de novembro. A carreta está no estacionamento do pronto-socorro Dr. Álvaro Azuz.
A exceção será no dia 2 de novembro, em razão do feriado de finados. Para fazer os exames, as mulheres deverão procurar o pronto-socorro municipal. Serão distribuídas 50 senhas de segunda a sexta-feira para o atendimento no mesmo dia, das 8 da manhã às 5 da tarde, e aos sábados, 25 senhas, das 8 da manhã ao meio-dia, atendendo às diretrizes estabelecidas pelo governo do Estado de São Paulo. As mulheres que têm entre 35 e 49 anos devem levar pedido médico da rede pública, cartão nacional de saúde, o cartão SUS e o RG. Já aquelas que têm entre 50 e 69 anos não precisam de pedido médico, bastando comparecer com RG e cartão SUS. As mulheres com mais de 70 anos devem ter o pedido médico, cartão SUS e o RG. Lembrando que o pronto-socorro de Franca, Álvaro Azuz, fica na Avenida Chico Júlio, na Vila Imperador. Então, é claro, sempre muito importante aí esse trabalho de prevenção ao câncer de mama. Vamos continuar falando sobre saúde aqui no programa de hoje, sempre muito importante, aliás, serve como um alerta. A pandemia, ela foi praticamente dada como encerrada, mas a Covid, ela existe. Aliás, casos estão voltando a crescer em boa parte do Brasil e isso tem despertado aí um alerta, mais uma vez, das autoridades em saúde. Mais de 3 em cada 4, ou seja, 76% dos hospitais privados de São Paulo registraram um aumento das internações por Covid nos últimos 15 dias. As internações se referem tanto àquelas em leitos de enfermaria quanto em UTI. Nas duas últimas semanas, o número de internações por Covid subiu 5%, um aumento principalmente devido às novas internações em leitos clínicos. Já em relação aos leitos de UTI, 92% dos hospitais ouvidos durante essa pesquisa disseram que houve um aumento similar de 5%, com um tempo de resolução médio do paciente em até 4 dias. Os dados são de um levantamento do Sindicato dos Hospitais, Clínicas e Laboratórios do Estado de São Paulo, com informações de 81 hospitais da capital e Grande São Paulo até o dia 19 de outubro. Não há informações no relatório sobre qual a variante predominante do SARS-CoV-2 responsável pelas internações. Ainda também, de acordo com os dados, a faixa etária, né, com maior número de internações está entre 30 e 50 anos de idade, representando 28% das internações. Falando em Covid, tem inclusive a apuração que está sendo feita pelos gastos, dinheiro público que se perdeu com vacinas que não foram entregues, vacinas que estavam no Brasil, mas que não foram distribuídas, e isso acabou aí gerando um alto valor que foi investido e não foi aplicado. Brasileiros esperavam ansiosamente pela vacina durante a pandemia de Covid-19. Os imunizantes estavam vencendo nos estoques do Ministério da Saúde e da Secretaria de Saúde. Esse dado aparece num relatório do TCU e mostra que 28 milhões de doses foram desperdiçadas no Brasil. É um prejuízo de pelo menos R$1 bilhão. O estado que mais jogou imunizantes fora foi o Paraná. Ele é responsável por 78% das vacinas vencidas. Esses imunizantes foram comprados entre 2021 e 2022. O governo anterior ainda não se manifestou sobre as... 7 horas e 10 minutos para você que nos acompanha aqui no JR23, trazendo todas as informações. Vamos falar ainda também agora sobre saúde. Atenção, o trabalho de vacinação está sendo feito em creches aqui da cidade. Já pode colocar as imagens enquanto a gente atualiza. A Secretaria de Saúde segue com a campanha de multivacinação nas creches. Diversas unidades receberão os imunizantes, possibilitando que os pais ou responsáveis vacinem as crianças no horário de buscá-las nas creches, sempre a partir das 4 horas da tarde. A imunização, ela acontece na presença dos responsáveis.
Atenção, é necessário levar a carteira de vacinação das crianças matriculadas nas respectivas unidades para que o documento possa ser conferido e atualizado. Todas as vacinas do calendário de imunização estão disponíveis ao longo do mês. A pentavalente, rotavírus, poliomielite, tétano, febre amarela, tríplice viral, sarampo, caxumba e rubéola, hepatite B, hepatite A, pneumocócica, meningocócica C e também a vacina de Covid-19. Vamos colocar então aqui quais são as crianças que vão ser atendidas amanhã para o nosso amigo telespectador que está nos acompanhando. A creche Ana Maria Fernandes, na Vila Isabel. Creche Jardim das Acácias, na Vila São Sebastião. Pastoral do Menor e da Família, Aeroporto 3. Centro Educacional Bom Samaritano, na Vila Imperadora. A Associação Metodista de Educação e Ações, também atendida. Na quinta-feira, nós teremos aí, então, a creche Antonieta Covas, no Aeroporto 3. CCI do Servidor Público, no bairro São Joaquim. A Instituição Espírita Joana de Ângeles, Leporace 2. Santa Giana Beretta, Jardim Luiza 2, e a creche Arquinha de Noé, no Jardim do Éden. Essas creches sendo atendidas, recebendo as equipes, né, para vacinação das crianças, um trabalho muito bacana que está sendo feito aqui na cidade. Intervalo, e já tem educação, tema aqui sobre o Enem. Atenção, jovens que estão se preparando para o Enem 2023. Sabemos que só com respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. E o assunto agora é para o jovem, né? Não só o jovem, aqueles que estão estudando aí também para o Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, já visando as provas que acontecem agora no começo de novembro, reta final, na verdade. Coloca as imagens na tela porque o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, INEP, que é vinculado ao Ministério da Educação, disponibilizou o cartão de confirmação de inscrição do Enem 2023 na página do participante. O documento traz as informações do número de inscrição, data, hora e local da prova, além de registrar se a pessoa deverá contar com atendimento especializado ou tratamento por nome social. Apesar de não ser obrigatório, o INEP recomenda levar o cartão nos dias do exame, que vai acontecer em 5 e 12 de novembro. Para acessá-lo, é preciso utilizar o login único da plataforma gov.br, digitar o número do cadastro da pessoa física e a senha cadastrada. Há mais de duas décadas, o Enem avalia o desempenho escolar dos estudantes ao término da educação básica, no fim do terceiro ano do ensino médio.
O exame é a principal porta de entrada para a educação superior no Brasil por meio do Sistema de Seleção Unificado, o SISU, e de universidades do programa que integra aí o ProUni, o Programa Universidade para Todos. Esse cartão foi publicado, né, disponibilizado pelo INEP hoje. Aliás, está chegando a reta final e aí muitos jovens agora trabalham para estudar, né? Eu digo trabalho, obviamente, né, focados no estudo, mas também tem que controlar a ansiedade, né? Vamos ver. Gabriel quer ser médico e realizar esse sonho passa necessariamente por uma boa nota no Enem. No quarto ano de tentativa, o nervosismo preocupa mais o estudante do que o próprio conteúdo. Às vezes existe um pouquinho de pressão dos pais, a nossa autocobrança, a gente querer mostrar resultado. Então, assim, às vezes o nervosismo não vem nem em função do que a gente espera da prova, nem a prova que deixa a gente nervoso, assim, é mais a questão da gente apresentar resultado. Com a experiência de 25 anos, dando aulas de matemática e há 10 em cursinho preparatório, o professor Rogério garante que perto do exame não é hora de aprender informações novas. A gente sempre aconselha aos alunos a, nesta reta final, focar naquilo que ele já sabe e talvez um pouquinho naquilo que ele ainda está ligeiramente inseguro, para aumentar um pouquinho mais o grau de confiança. Mas definitivamente não é hora para você ficar tentando aprender alguma coisa nova, porque isso daí só vai aumentar o nível de nervosismo do aluno e aumentar o grau de insegurança que o aluno tem. Uma dica para ganhar confiança nessa reta final e diminuir a tensão pré-prova é equilibrar a rotina de estudos com as demais atividades da vida pessoal. Uma rotina sempre equilibrada, não é só estudar, eu acho que tem que ter momentos de lazer, momentos com a família, momentos com os amigos, fazer coisas que gosta também, a atividade física é muito importante, né, uma alimentação saudável, a qualidade do sono. Na reta final é fazer o que é possível, né, não é, é tirar desse estigma de que vai ter que colocar a matéria em dia e relaxar com isso, é fazer o que é possível. Gustavo vai fazer seu primeiro Enem e já definiu uma estratégia para a ansiedade não atrapalhar seu desempenho. Tento cronometrar na minha cabeça mesmo, que eu tenho que ficar de 2 a 3 minutos na questão. Se a questão me gastou muito, eu já deixo ela de lado, porque talvez essa questão não seja difícil só para mim, pode ser difícil para outros candidatos também, então não vai ser eu que posso, tipo, errar sozinho ela. Então já deixo ela e vou fazer as mais fáceis, porque eu prefiro me garantir nas mais fáceis, que a minha TRI fica coerente. Boa sorte a todos os estudantes. Próximo bloco, nós vamos falar sobre esportes. Tem Brasileirão, rodada emocionante também no meio da semana. Fique ligado. Sabemos que só com o respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.
Estamos de volta com o JR 23 para você que nos acompanha em toda a cidade, em toda a nossa região. Vamos falar sobre o mundo da bola? Nós estamos aí agora, rodada no meio da semana. Amanhã já tem bola rolando e, é claro, jogos importantíssimos, briga na ponta, briga lá embaixo no Campeonato Brasileiro. O Corinthians, por exemplo, está focado num duelo difícil contra o Cuiabá pelo Campeonato Brasileiro. Corinthians que vem pressionado pela sua torcida, pelos resultados, né? Principalmente resultados também em casa, quando muitos torcedores consideram que o Corinthians tem deixado alguns pontos importantes escaparem, né, jogando em sua arena. E o jogo não vai ser fácil contra o Cuiabá. O Cuiabá vem fazendo um bom trabalho, uma boa temporada nesse ano de 2023. Desafio para o técnico Mano Menezes, que foi questionado. Por que que o torcedor deve acreditar que o Corinthians não vai cair? Fala aí, mano. Vestir a camisa do Corinthians e jogar no Corinthians já não é fácil. Todos sabem que é uma camisa pesada. E quando você vive esses momentos de pressão maior pela colocação na tabela, isso piora um pouco, né? E a minha missão aqui é dar a tranquilidade para que eles passem sem ter queda de produção técnica. Porque isso, na verdade, é uma coisa óbvia e eles sabem que eles conseguem fazer, né? Por isso que tento fazer. Mas aí daqui a pouco você erra. A situação do jogo se colocou muito para isso, né? O adversário bem postado atrás, a gente tendo que empatar e tentar virar o jogo, então você precipita um pouco as coisas, a tomada de decisão piora um pouquinho, mas a gente vai conseguir resolver isso. É isso aí, 9:30 da noite, Corinthians e Cuiabá em mais uma rodada do Campeonato Brasileiro. Tem clássico também no meio da semana para as emoções de torcedores do São Paulo e também do Palmeiras. Choque rei pelo Campeonato Brasileiro, o Brasileirão. A equipe do São Paulo, que vem numa situação considerada um pouco mais confortável, já está garantido na Libertadores da América do ano que vem, a equipe do Tricolor, e o Palmeiras vem de pressão. Foi eliminado da Libertadores, falas, né, que geraram polêmica da presidente, mas o técnico Dorival Júnior diz que em clássico não tem favorito. Nós, naturalmente, teremos um jogo muito complicado. É um clássico e o clássico já define e independe os momentos das equipes. Todos dizendo que o Palmeiras está com uma pequena instabilidade, mas não deixa de ser a equipe perigosa, a equipe vencedora que vem sendo, uma equipe muito difícil de se jogar. Então, não tem porquê pensarmos de uma outra forma que não seja preparação total, foco total e muita concentração para que possamos fazer um grande jogo novamente lá fora, buscando aí o melhor resultado possível. São Paulo e Palmeiras jogam um pouco mais cedo, às 8 da noite, né, na rodada do Campeonato Brasileiro. Desafio também para a equipe do Santos, que tem dois importantes obstáculos. Primeiro, superar e conseguir a vitória, porque joga na Vila Belmiro. E o segundo, o vexame que foi na rodada passada, 7-1 para a equipe do Internacional. Então, o fator psicológico que acaba pesando e muito. E tem um detalhe, é confronto direto. Por quê? Porque o Coritiba está na 19ª posição, ou seja, no penúltimo colocado. O Santos está na 18ª, com 30 pontos. Para o Santos, 3 pontos são essenciais nessa partida. E o técnico Marcelo falou aí sobre esse desafio, né? Como que ele vai fazer para trabalhar, recuperar os jogadores e voltar o foco para vencer. O recado que eu deixo para a torcida é o primeiro, desde o primeiro jogo, quando nós ganhamos do Bahia lá, é que nós vamos lutar até o fim. E não está nada longe das nossas mãos, muito pelo contrário. Nós temos 10 jogos para fazer 5 vitórias. E a nossa projeção primeira é o primeiro jogo, que é o Coritiba em casa, quinta-feira. Está todo mundo ali, está todo mundo junto ali. A gente sabe o que a gente precisa fazer e a gente vai atrás disso. O que eu falo para o nosso torcedor, além de hoje estar pedindo desculpas, não só por mim, mas por todo o grupo que está lá dentro, ele sabe que a gente está aqui para lutar do início ao fim, fazer o possível e impossível para tirar o Santos dessa situação, e a gente vai conseguir.
É isso aí, rodada emocionante no meio da semana do Campeonato Brasileiro, marcando aí mais uma edição, mais uma rodada da competição, que talvez, na minha opinião, é o melhor campeonato do mundo, porque realmente tem os altos e baixos e aí muita coisa acaba mudando durante a competição. Até mesmo lá em cima, né, Botafogo e Bragantino, o Botafogo com uma gordura para queimar, mas o Bragantino confiante ainda, tentando chegar ao título que seria um feito histórico, né, para a equipe de Bragança Paulista. Vamos continuar acompanhando e trazendo todos os detalhes para você que nos dá o privilégio da audiência. Muito obrigado. Não se esqueça de se inscrever no canal do YouTube. Você que ainda não faz parte, vem junto com a gente. Curta também a nossa página no Facebook, TV Franca, canal 23, a tela da TV que mostra você. Tchau! Sabemos que só com respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.